A criança foi esfaqueada durante uma briga de casal ontem à noite no Vista Bela. Você sabe quem esfaqueou esse garoto? O próprio pai. A vítima, atendida pelo SIAT, foi um garoto de apenas 7 anos. A criança levou uma facada do próprio pai quando estava dentro de casa, na rua Anselmo Pedro Nonino, no residencial Vista Bela. Tudo aconteceu durante uma briga de casal. Segundo informações, o homem pegou uma faca para acertar a mulher. E um menino de 7 anos entrou na frente. Ele foi ferido na mão e ainda acabou levando um soco no rosto. Chegando lá, criança orientada, consciente a todo momento, analisamos o ferimento. Ferimento pequeno, em região da palma da mão, que a gente chama de corte contuso, ocasionado por uma faca, mas consciente, orientado, sem gravidade. O pai do menino, André Fabiano, de 37 anos, fugiu do local antes da polícia e das equipes de socorro chegarem. Não esperou lá não, né? O cara dá uma facada na mão do próprio filho. Não obstante a isso, né? Dá um soco no rosto do próprio filho. Você vai esperar o quê de um pai desse? Esperar o quê? Será que pode chamar um cara desse de pai, né? A imagem que esse menino vai levar do pai para o resto da vida